Lia hirak ne presidenti PDNI Lucas Suarez Kolibere hato o baing hira halau kampanye ho tipu dialogu ho militante no simpatizante iha aldeia motaulun suku Bekora pos administrativu Kristurai munisipi Dili Partido de Desenvolvimento Nasional sefo prioridade mos ba setor agrikultura setor infrastruktura liu-liu ha dia estrada iha teritoriu Timor Leste baing hira ukun hamutuk ho CNRT Teuliani ina de haita hakarak mahane ita bolot sirne oan tenke skola matene Hane san sira neve oku ne dau. Sira neve agora oku handa la tolo da la hat. E ni mo tenke reclama. Tata ki a itno e ni mo tenke han da la hat. Se e ni uma hat, uma neve uno ki no ne di halo. Na fatin e ni reclama. Tanda ia Constituição República Democrática. Até ter encanta. Cidadão outro, o ato presidente, o ato reitor, o ato CCD, tem de Timor Oeste, hoje é direito, reta numa. Tá na forma reta numa, PDN reta poder, reta no cunho a banana, a tua tete boa tira. Ministro Ira, o secretário de Estado ira a tu servir halo plano, halo orçamento, ba emo o toto, tem que ir alguma. Ia bibang ne vice-secretário-geral PDNI João Freitas Câmara reconhece durante tinang runulu nyalaran iha korupsaun tamane PDNI seluta ho dihamate korupsaun ya Timor Leste. Saya makita hari tohi lorone korupsaun. Barat tetes korupsaune laos de na povniosa mai ben ia diskriminasaun bai hira estado fo bolsa de estudo ba Timor un cierto ba escola relio la ia proporcionalidade ida nei ida otu hoto ten ki hadia serviço e função pública mas nessa e discriminação para né tá mas tá me tendo na eu lucir na espírito responsabilidade a tua dia povo nem mores dia tá mas nem a PDN mores para tu hadiah buat ser noto mai be PDN a tua dia e me tem que foi minha votos para PDN. Diálogo ne fahemos brosura ba militante no simpatizante sira, Partido Desenvolvimento Nasional, ho número sorteu primeiro, tuir plano iha lorong Sanura Sintolu no Sanura Singhat, PDNI se halau kampanye municipio Atauru, Clementino Maya, GMN.